Mirella, você está trabalhando? A mamãe dispensou a moça do caixa. Só estou ajudando a fechar algumas contas. Eu também. Agora sou o gerente. Vocês são crianças, deveriam estar em casa. É a lei. Perdoe-me intrometer, senhor. Eu também sou menor de idade e tenho que trabalhar para viver. Será que essa lei serve para mim também? Sou pobre? A conversa não chegou na estrebaria, rapaz. Aqui quem tem ferradura é o senhor. Ora, já se viu. Vai pagar pela grosseria. Bom, eu vou me sentar. Mirella, chame sua mãe, por favor. O que você está esperando? Deixa que eu vou, papai. Mamãe. Papai está lá dentro. Quer falar com a senhora? Que quer? Se vem pedir para comer de graça, desista. Olivia, eu não vim pedir. Pela lei, somos casados. Então eu tenho direito à metade do restaurante. O que significa que eu posso comer e beber o que eu quiser. Bom, eu vim falar para você que eu conversei com o advogado. Olivia, eu vou pedir uma audiência de conciliação ao juiz. Conciliação? Sim. Conciliação? Vitório, o que veio fazer aqui? Eu não ia deixar você falar com esse crápula sozinha. Crápula não. Eu sou o marido dela. Crápula sim? Você seduziu minha irmã, rapaz. Não apanhou o suficiente, não? Não ameaça meu pai, Carlito. Shhh. Ei, ei. Os clientes. Ei. Raul, qual o objetivo da audiência de conciliação? O juiz vai falar com você, Olivia. Ele vai tentar nos unir novamente. Olivia, sinto uma saudade da nossa família. Saudade nada. Você quer botar as mãos no restaurante? Não vai haver conciliação nenhuma. Eu vou casar com ela. Não pode casar. Ela já tem marido. Vamos casar no Uruguai, depois que o processo de separação tiver terminado. Já está decidido. Olivia, eu não consigo entender. Você que diz que tem sangue azul, que sua família tem brasão, de amores com um cozinheiro qualquer. Chega! Pare de disfarçar. Escuta aqui. Eu e sua ex-mulher estamos tendo um romance, sim, senhor. Quanto a você, não vai provar da minha comida. Pois pra fora daqui. O quê? Está me desafiando, rapaz? Não. Estou te colocando na rua. Aí, você! Não, pare. Não, pode falar! E não volte mais aqui! O restaurante é meu, Raul. Nenhuma audiência de conciliação vai me fazer voltar pra você. Traste! Vocês me pagam. Ah, vocês me pagam. Rafael? Agnes. E estou surpreso pela hora da noite. Rafael. Eu vim lhe dizer que a Serena... Agnes, se por acaso veio fazer mais uma reclamação da Serena, me poupe. Não. Rafael. Eu vim lhe dizer que... a Serena tem a alma da Luna. Ela é a Luna. Voltou. Agnes, sempre foi contra essa ideia. Mas o doutor Julian hipnotizou a Serena. E ela se lembrou de um segredo que só eu e a Luna conhecíamos. Se lembrou? Lembrou. E toda a visão de mundo que eu tinha, toda a certeza de que não existia outra vida. Ruim. Como um castelo de cartas.
Rafael. A Serena é a Nuna.